Boa noite, pessoal. Hoje mais um vidinho aqui para você na Aparecida do Norte. Agora já é perto aí. Às 7 horas da noite. Aí o Hotel do Papa é próximo aqui, ó, o primeiro portão da Basílica pela Polícia Federal no quilômetro na saída aqui 71. Hoje tá um tempo agradável, geladinho, tá perto de uns 12 a 15 graus, calculo por aí. Sensação térmica parece ser até mais, que tá ventando. Tá um tempo agradável aqui. Então agora essa aqui é a Avenida Getúlio Vargas, ó. Tá pegando ela, vou ter lá no centro, passando pelo centro ali. Tem que fazer essa avenida toda passando em frente à feira ali. Simbora. Se você porventura vier assistir esse vídeo, já deixe seu like, se inscreva, isso nos ajuda muito a fortalecer o canal Cia Plus. E simbora. Devagarzinho. Passar debaixo do viaduto aqui. Pessoal de moto e veio de longe, ó. É. Equipe, pessoal de moto aí. Hotel. Tem pessoas lá dentro do hotel já. Só já chegaram agora à tarde. Chegando cada vez mais, de madrugada chega mais gente. Lembrando, hoje é sexta-feira, dia 29. É uma noite incrível hoje. Aqui por causa do radar, tem radar perto aqui. Pelo amor de Deus.
marcado pra amanhã. Aí o pessoal vem de longe também, pessoal, aí, ó. É de longe, pelo jeito. Mercado Leal. Mercado bom, pertinho já. Daqui a pouco esses barzinhos assim começam a lotar, ó. Daqui a pouco fica a hora. Ó, que fica fervendo. A outra, ó. Passou, não deu tempo de pegar. Pessoal, um vídeo simplesinho. É passar ali como é, né, as barracas tá já montadas para amanhã. Prometo vocês chegaram até aqui. Curta, compartilha, se inscreva. E até o próximo vídeo. Thank you.